40 anos é uma geração, né? É uma geração. O futuro, se nós chegamos até aqui, nesses 40 anos, com o sucesso do trabalho, eu fico imaginando o que será daqui a 40 anos, mais 40 anos. Obviamente eu não vou estar aqui se nós pudéssemos avaliar o que vai ser daqui a 40 anos. Eu acho que a gente ia rir igual Sara quando soube que iria ser mãe mesmo depois da idade avançada. Então a gente tem uma perspectiva, mas a gente não está olhando daqui a 40 anos. Eu não estou olhando daqui a 40 anos, eu estou olhando agora. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje, então eu olho para hoje. Eu não estou trabalhando olhando daqui a 40 anos, nem daqui a um ano, nem daqui a um mês. Eu estou trabalhando e olhando para a necessidade vigente. E o futuro a Deus pertence. Eu sei que se permanecermos nessa fé, coisas maiores acontecerão, com certeza, não tenho dúvida disso. Pela fé, a gente imagina que Deus vai fazer coisas grandes, mas os nossos olhos não alcançam o que Deus tem preparado. Então, tudo fica como uma surpresa, porque você vai vivendo aos pouquinhos o crescimento, não acontece assim de uma vez. Né? Foi aos pouquinhos, crescendo, espalhando pelas cidades, pelos países, e assim a gente foi vendo acontecendo. Eu atribuo esse êxito à sinceridade e à pureza do trabalho. Eu sabia que se eu correspondesse às expectativas de Deus, o Espírito de Deus iria conduzir o trabalho de forma magnífica. Eu não sabia como seria, não tinha ideia de como seria. Não podia dimensionar a grandeza do trabalho. Mas, por conta da seriedade e sinceridade do trabalho, eu sabia que íamos chegar longe, sabíamos isso. Já havia uma certeza com respeito a isso. Porque se nós estamos aliados com Deus, se Ele está conosco, e se nós estivermos com Ele, então tem que acontecer coisas grandiosas, magníficas. Eu sabia que Ele era comigo, e eu sabia que eu era com Ele, e por isso havia aquela paixão pelas pessoas sofridas, aflitas, desesperadas, pessoas que não têm ninguém, pessoas que são largadas, são abandonadas pelos governos, pela política, enfim. Então são pessoas que não tem ninguém mais por ela senão o próprio Deus. E o Espírito Santo viu e tem visto o desejo, o propósito, a sinceridade, a seriedade do trabalho dos pastores, de todos nós. E então, obviamente, Ele abençoa.
vejo também a união que há entre nós, entre os pastores, as esposas. A Igreja Universal não seria nada se não fosse eles. A dedicação, o sacrifício de cada um. É, o Espírito Santo é um. Por isso a obra dele é única. E quem tem ou quem é guiado pelo Espírito de Deus, tem um só Espírito, tem um só propósito, tem um só objetivo, tem um só coração, um só pensamento. Então não há divisão, não há separação, não há orgulho, vaidade pessoal que possa impedir a ação do Espírito Santo, que é a unidade. Então a Igreja, graças a Deus, edificada sobre a palavra que une. A palavra de Deus é única e ela une, ela não divide, ela não separa, ela não cria cisões, divisões. Não, ela é única porque é o Espírito de Deus. Então, quando a pessoa absorve essa palavra e a pratica, então ela passa a ter um espírito com todos os demais que absorvem e praticam a mesma palavra. É uma palavra, é um pensamento. Então, a unidade que nós temos na Igreja Universal do Reino de Deus, ela é fruto da ação do Espírito Santo. Jamais esquecerei daquela noite, quando voltava para casa, com lágrimas nos olhos, chorando, soluçando. Eu te pedi almas. Meu Pai, eu quero uma alma, pelo menos uma. E o Senhor me honrou e me deu também muitos filhos, na fé, muitas almas, em todo o mundo. Há sempre alguém que foi alcançado, que foi salvo do inferno. Eu te pedia uma alma. O Senhor me deu muitas, incontáveis, e o melhor, o Senhor me deu almas que geram almas. É uma honra para nós, Deus ter nos confiado a sua obra. Entretanto, nós temos que ter o cuidado de sempre mostrar às pessoas que é Deus é que faz todas as coisas. A Igreja é apenas esse professor, né, que está ali para ensinar, mas a atuação é do Espírito Santo. Então, nós não recebemos honras nem glórias, apesar de estarmos completando 40 anos e com o crescimento, mas nós damos toda a honra, toda a glória ao nosso Deus. A Igreja Universal do Reino de Deus é o resultado de uma aplicação, de uma prática da palavra que vem do alto. Então, todo o trabalho da Igreja Universal do Reino de Deus não se deve à inteligência de um homem ou à sabedoria de uma pessoa. Nós somos
veículos, instrumentos, vasos de barro que levamos às pessoas aquilo que Deus coloca dentro, que é a sua palavra. Nós não deixamos de ser barro. Nós não deixamos de ser 100% barro. Mas o que nós levamos às pessoas é preciosíssimo e não tem limite. Não há limites para aqueles que ousam colocar a palavra de Deus em prática. Só depende da pessoa. Só depende da pessoa. Não depende de ninguém. Não depende de Deus. Depende daquele que pratica essa palavra. Assim como também o aluno não depende do mestre para ser um bom profissional. Depende apenas e exclusivamente de si mesmo. Ora, Deus é tão justo, tão perfeito, que Ele tem colocado em nossas mãos o direito à vida ou à morte, o direito ao sucesso ou ao fracasso. Cabe a cada um de nós escolhermos aquilo que é certo. Então, um bom aluno se aplica à palavra do mestre e se forma num excelente profissional. Um bom cristão se forma na vida eterna, a vida ilimitada, de sucesso, uma vida abundante, uma vida próspera, uma vida que glorifica o autor da palavra, a palavra que saiu da boca de Deus. Então, a Igreja Universal do Reino de Deus é fruto desse trabalho, da prática da palavra de Deus. Nós assumimos a palavra de Deus. Se as pessoas nos acham loucas, agora não nos acham tão loucas, mas no início da obra éramos como loucos, porque estávamos nos aplicando a uma fé que só a gente entendia. Mas conforme as pessoas vinham aprendendo essa fé, conforme as pessoas vinham aplicando essa fé na palavra do Altíssimo, então a vida delas foi se transformando, e outras chegaram, e outras mais chegaram. Então nasceu a Igreja Universal do Reino de Deus, não apenas num lugar onde era velado o corpo do defunto. Lá daquele local, da antiga funerária, onde se velava o corpo do defunto, onde se maquiava o defunto para ser enterrado, dali nasceu a Igreja Universal do Reino de Deus, que se espalha por todo o mundo. Essa é a consideração que eu tenho que dizer para as pessoas com respeito a esses 40 anos. 40 anos. Se nós continuarmos nesse ritmo, com ou sem o Bispo Macedo e a Dona Esther, vai arrebentar.